says you had a bad day. You take it one down, you sing a sad song. Indy, come on. It's time to go for a wee. Come on. It's time to go for a wee. Come on. Wee wees. Come on. Good girl.
This is not a good idea. Ah! Is this the worst of my physical changing? Good boy! Good boy, Duncan! Harley's like, what about me? I'm good. Duncan, good boy! I know what he wants. Isso, passa talquinho. Penteia o bebezinho. A fofa. A escova pra pentear fofa. O bebezinho. Vê se ele tá cheiroso.
Não. Tá cheiroso? Não. Ainda não? Então penteia pra ele ficar cheiroso. Não. Dá um abraço no Uauau agora e um beijinho. Dá um beijinho. Acabou. Bebezinho. Outro. Thank you.